Vai. Vai. Gorda. Uma gorda voando. Ih, não dá. Um, dois, três e vai. Vai, baleia. Já. Um, dois, três e vai. Estica os braços, estica isso. Aí, ó. Oh, conseguiu. Baleia voadora. A porquinha tá voando. Ai, Moby Dick. Ocha, até que enfim conseguiu. Deu? Acabou? Que luta o quê? Chega. Essa é a nossa rotina da noite. Que essa gorda chega de noite e começa a incomodar. Começa a perturbar nós. Deu? Acabou? Posso encerrar? Que isso, Hanna? Fiasquento. Que é isso? Um peido? Ganhou! Bota a perna em cima! Ê, ganhou! Tchau! Ê, ganhou! A leitoa ganhou a luta! A ronca e fuça!